gente, voltei aqui com mais um vídeo pra vocês. Agora o vídeo do segundo trimestre de Era da Gravidez. E se não, a gente chegou agora nesse vídeo do segundo trimestre, porque eu já estou no terceiro. Estou gravando esse vídeo, estou com 27 semanas e 2 dias. Gente, o segundo trimestre é o paraíso comparado com o primeiro. Enfim, o meu primeiro trimestre, né, pra quem viu o vídeo aí, foi o terror, foi muito ruim, gente, assim, o primeiro trimestre não indico pra ninguém tudo que eu passei. Acho que vai ser um vídeo bem rápido, vou falar as coisas principais, porque eu deveria ter feito o quê, né, um diário realmente, assim, escrito o que aconteceu em cada semana pra passar pra vocês, mas eu não fiz, então, fazer as coisas mais que eu lembro, mas... Sério, o que eu lembro de tudo foi tão suave. As coisas mais legais que aconteceram foi... Meu bebê, a Teodora, pra quem... Acho que eu ainda não falei nenhum vídeo do canal, o nome é o Teodora, mas pra quem me segue nas redes sociais já sabe que a Teodora é uma menina, Teodora. A Teodora começou a se mexer muito. Assim, eu não lembro qual foi a semana exata que ela começou a se mexer, mas eu lembro o dia. Foi dia 19 de setembro. 19 de setembro ou de outubro? Mas acho que foi setembro. Só com 27 semanas hoje, então quem quiser fazer as contas aí que eu tô com um pouco de preguiça. Foi quando eu senti o primeiro e, gente, é a melhor sensação do mundo. No começo eu não tinha certeza, né? Porque parece gases, assim, juro. Parece muito... Sabe quando o gás está formando na barriga, assim, borbulhando? E é muito bom. No começo fica meio tipo, será que é? Será que não é? Mas hoje, agora que eu tô, né? No dia 27 semanas, gente, ela se mexe demais, demais. Toda hora, tipo, sério, ela se mexe muito. E é muito gostoso, gente. É a melhor parte. Acho que é a melhor parte da gravidez inteira. E outra coisa muito legal que aconteceu foi que os enjoos pararam. Não tive enjoo mais no segundo trimestre. Eu parei de tomar. Eu fui, tipo, tentando, né? Aos poucos eu tirava, assim. Tipo, ah, hoje eu não vou tomar remédio. Então no dia seguinte eu vomitava e ficava enjoada. Mas acredito que foi bem no começo do segundo trimestre que eu comecei a fazer os testes de parar. De tomar o Vonal, que é o remédio de enjoo que eu tava tomando. Então eu fui, tentei umas 3 vezes que não deram certo, que eu vomitava, tipo, não vou tomar. Eu ia lá vomitar. Até eu vou tentar de novo. Parei e não teve vômito. Tem uma coisa ou outra que às vezes eu fico mais enjoadinha e tal, mas tranquilo. E esses foram os acontecimentos mais legais do segundo trimestre. E de negativo, por causa da gravidez, tipo, não teve nada. Nada. Sério, não teve nada, foi muito bom. Mas, por exemplo, provas emocionais, por exemplo, eu fiquei com suspeita de sarampo, tipo, eu não lembro muito bem, eu acho que estava com 24 semanas. Ou comecei a sentir sintomas de gripe, falei, ah, vou gripar. Daí eu fui, passei no protocolo obstétrico, ela me deu remédio na veia, pra dor de cabeça e tal, mas ok, tranquilo. Voltei pra casa porque, acordei no dia seguinte toda empocada. Essa foto aqui. Todo mundo começou a achar que era sarampo, fui pro hospital com suspeita de sarampo, fiquei lá internada um dia. Mentira, não fiquei um dia internada, mas fiquei o dia inteiro no hospital fazendo exame, que me mandavam pra lá, me mandavam pra cá, vai exame ali, vai exame aqui. Aí, ó, mais fotinhas de mim no hospital. Todo mundo, tipo, se é suspeita de sarampo, vamos tratar como se fosse sarampo, né? Porque, pra quem não sabe, sarampo é muito perigoso, sarampo mata. E em grávidas, é tipo, pode, né, dar aborto, ser com uma formação, enfim, é bem grave sarampo na gravidez. Mas daí eu fiz exame de sarampo, que demorou 3 dias, eu acho, pra sair o resultado. E deu que deu negativo. Eu fui vacinada pra sarampo quando era pequena, né, vai que, né, teve toda essa campanha novamente de vacina de novo e eu não pude tomar porque eu estava grávida, enfim. Aí a médica falaram, mano, já passou, então não tem porque ir atrás do que deu, né, porque você ficou assim. Você já passou, você tá bem, então vida que segue. Tô ótima, tô bem, tá tudo certo, já fiz ultrassom, meu bebê tá maravilhoso, tá lindo, tá grande, mas foi um abalo psicológico e emocional. E outra coisa que eu tive que passar nessa gravidez foi que eu sofri um golpe da OLX. Quem não sabe, a OLX é um site que, tipo, as pessoas postam seus anúncios que estão vendendo e você entra lá e compra. Só que, tipo, não é um Mercado Livre, sabe? Não é um AliExpress que você faz tudo pelo site, não. É você com o vendedor diretamente. Então eu vi um carrinho de bebê lindo, maravilhoso, carrinho dos sonhos, tudo chique, maravilhoso. Vamos pegar, vamos pegar. Era golpe.
E assim, isso abalou muito, muito emocional. Inclusive foi, tipo, semana passada. Então, assim, eu tô superando ainda. Enfim, acho que também não vou contar todo o caso aqui, mas, né? Já deixei para as autoridades as tomarem as providências e tal, irem atrás. Mas, enfim. Caiu num golpe, perdi dinheiro, bastante dinheiro. Comprem sites seguros. Coisas. Negativo foram isso, gente. Só abalos psicológicos. Não, abalos emocionais mesmo. Fisicamente estou ótima. Foi um trimestre maravilhoso, muito na paz. E a gente começou a comprar algumas coisinhas. Eu tenho um berço aqui, ó. Aqui é um berço. Meu namorado quer montar já, mas eu tô segurando ele porque, né? Nasce em fevereiro. Então, assim, vai ficar tomando pó aqui, depois eu tenho que limpar, então vai demorar um pouco e a gente ainda não tem um quarto, então acho que é isso. Vai ser um vídeo muito curto, muito breve, só pra atualizar vocês que o segundo trimestre foi maravilhoso. Então aí, quem tá vendo esse vídeo, tá entrando no segundo trimestre, aproveita. A gente mostra a barriga, né? Porque a foto da capa é sempre quando eu tiro quando entra no trimestre, né? A foto da capa tava com 18 semanas. Agora eu sou com 27. Ela deu um estirão, viu? Deu um estirão agora essa menina. Partiu o terceiro e último trimestre. Beijos, curte o vídeo, comenta e compartilha pra me ajudar. Espero não ter faltado nenhuma informação importante. Mas qualquer coisa, comenta aí que eu respondo alguma dúvida do segundo trimestre. Mas é isso, gente. Beijo.